Que tá um bolo de leite ninho para o seu cafezinho da tarde, galera. Se liga aí na receita e bora pra receita, gente. É muito simples e fica sensacional esse bolo. Fica maravilhoso, entendeu? Se liga na receita, tá? Olha, presta atenção nos ingredientes que estamos colocando aí. Esse bolo, gente, fica bom demais, bem fofinho, bem gostoso mesmo. Imagina você comer ele no seu lanchinho da tarde, no seu cafezinho da tarde. Gente, eu amo bolinho e eu adoro fazer meus bolos. Olha isso. Já tá colocando